Tudo bem com vocês? Eu sou a Renata Bellarmino. E eu sou o Bruno. Nós viemos aqui hoje mostrar um novo vídeo pra vocês. E vamos fazer o quê? Comer. Hoje nós vamos comer o quê? Waffles. Waffles. Quem quer? Waffles. Waffles. Eu chamava de waffles, mas é waffles. Né? E nós estamos aqui no Pilar, no Pinheirinho, no bairro aqui em Curitiba. E nós vamos comer waffles, né? Tem um... Espero que não feche, porque amanhã já tá recolhendo os negócios de fora. É, tô mandando aqui não. Que horas são agora? 9 horas da noite, né? É. Tô de folga. E nós viemos aqui, vamos ver lá se tá aberto, né? Tomara que esteja, gente. Porque eu tô, olha, mó tempo vendo na internet lá o vídeo desses waffles. Ah, tá recolhendo as mesas. Tomara que não feche. É aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. É The Waffles King. Uma franquia que tem. Vamos ver lá, né? Está waffles. Estamos sentadinhas aqui, ó. Bonitinho aqui, é The Waffles King, né? Aí tem uma mesinha aqui, tinha umas mesinhas lá fora também, né? Ali. E aí, nós pedimos um doce e um salgado. Aí o doce eu vou mostrar pra vocês, deixa eu vir primeiro, hein? Aí eu vou mostrar pra vocês como que é, tá bom? Tô ansiosa pra comer. Olha que legal, tem as sugestões aqui, ó. Banana com creme de avelã. Tem aqui chocolate branco mais crocantes. Morango ao leite. Chocolate ao leite com chocolate branco. E tem chocolate ao leite com dagas, que é aqueles... essas bolinhas de chocolate aqui. O que mais aqui? Aí tem um QR Code. E eles têm café também, viu, gente, ó. Chegou aqui. Aí temos aqui o salgado. Cadê? Tem um... acho que tem que pegar um... guardanapinho. Aí tem o salgado aqui. Nós pedimos de calabresa. Quer pra ir no meio? Tcharam. Não era calabresa? Acho que é. Tem que pegar queijo? Acho que sim. Mas deixa, né? Mas tá bom, tá ótimo. Esse daqui é o outro doce, que tem morango, ou um chocolate, ou tipo avelã, não sei, creme de avelã, e um sorvete. Vamos comer, né? Provar. Vou pegar um guardanapo. Bom, né? Uhum. Só que aquele waffles que a gente compra no mercado é diferente. Waffles. Waffles. A gente compra no mercado é diferente, né? E que parece o quê? Não sei dizer. Mas é o que a gente compra no mercado, é igual esse aqui, né? Aham. Não é igual esse aqui? Seu aqui? Sei lá.
Não lembro agora. Eu sei que a massa dele é salgadinha. Bruno foi bem lembrado mesmo, é uma massa de crepe, né? Bem gostosinha. Salgadinha, gostosinha. Agora essa da outra aqui, vamos ver se ela é doce. Já enchemos o barrigão, a barriga cheia, tudo dolorido por causa do jogo de vôlei de ontem. Nossa, quebrado, velho, tá louco. Nossa, gente, deixa eu ter com o meu braço dolorido. Nossa, também faz tempo que a gente não praticava um negócio... Tão forte mais, assim, né? É. Porque a gente sempre caminha, né? Volta e meia leve, a gente tá, né, caminhando, é. Agora, jogar um vôlei, gente. E nós jogamos o vôlei, porque a gente não parava mais, né? Porque, nossa, muito bom jogar com eles, meu Deus. Se alguém assistiu o vídeo, que não tá entendendo nada, eu vou deixar linkado aqui pra vocês, que nós fomos jogar um vôlei, né? Depois de bastante tempo. Mas, nossa, muito bom demais. Vejo a hora de jogar de novo. Bom demais. Então, aí nós acabamos de sair ali do... The Waffles. The Waffles King. Olha, gente, o salgado, eu não curti muito, não. Você gostou? Eu até gostei, só foi porque, tipo, de queijo, a gente não pediu de queijo, né? É, tadinha da tadinha, menina. Gente, ela tá foi cansada, muito legal, ela foi muito legal. Nossa, muito top, velho. Muito top a menina que atendeu a gente aqui. Só que a gente tinha pedido, acho que de calabresa, né? É, pediu calabresa que eu pedi. Né? Ela pediu, mandou de queijo, né? É, quatro queijos, e aí é muito queijo, eu também não curto... Talvez seja por isso que eu não gostei. Talvez se fosse um frango. Mas mesmo. Eu gostei, assim. É? Eu gostei. Você acha que um dá pra uma pessoa? Ah, eu acho que dá um daquele, dá sim. Ou metade, assim, que nem você comeu? Do salgado. Ah, do salgado? Não, um enche. Acho que dá bom. Tem que pra ser mim, um, né? Eu comeria um daquele inteiro. Um inteiro? Porque a gente dividiu. Pra gente provar, né? Aí ele falou assim, não, vamos dividir. Porque o preço não é muito baixinho, não, né? Aí a gente falou assim, não, vamos dividir, né? A gente prova os dois, prova doce e salgado. Mas tem outros também, gente. Tem muitos sabores. É, tem muitos sabores. Dá pra você colocar os recheios por cima, né? Aí eu coloquei pra vocês o vídeo dos preços, qual que tem. Aí vocês dão um print lá, né? Eu tô passando o vídeo assim, vocês printam pra vocês verem os preços das coisas. Mas nós viemos agora, né? Que dia que... Fevereiro de 2023, tá esse preço, né? Tem essas opções, são esses horários. Eu até filmei o horário também, que antes o horário era até as 10, agora até as 9. Então vocês parem, print aí o vídeo e vejam as informações, tá? O doce, nossa... Pra duas pessoas. Bem nossa, que gostoso que é com... Assim, só um doce também pra duas pessoas. É bom. Eu não sei, você comeria... pouco. Sério? Você comeria um daquele inteiro? É porque nós comemos metade de cada um, né? Então, acho que por isso que encheu. Então, virou um, por exemplo, entendeu? É. Geralmente, o pessoal come waffles, eles... os café americano, que tem isso, né? Os norte-americanos lá, que tem... esses waffles, eles tomam de café da manhã, eles colocam aquele xarope de... Ah, é mel geralmente. É, mas não é mel. Tem gente que eu gosto de comer com mel, aqueles que eu compro no mercado. Mas tem aquele xarope de... Não sei se tô falando certo, se é xarope de glicose. Eu não sei se é esse o nome, mas ele parece um melzinho. Hoje mesmo a gente tava assistindo um vídeo lá e o pessoal colocando aquele xarope lá. E aí eles colocam outras coisas, né?
em cima. Aí, eu acho que o salgado pra tomar de café da manhã, acho que seria bem gostoso. Agora, o doce, né? Tipo, muito doce, assim, de café da manhã, não fica legal. Agora, o doce, gente, eu gostei muito. Muito, muito, muito. Nossa, muito gostoso o doce. O doce eu comeria de novo. O salgado, eu não tenho certeza. Eu gostei muito, porque eu achei meio doce. Doce, doce. A massa é diferente. A massa do salgado é mais salgadinha mesmo. E a massa do doce... É que eu já tô meio enjoado pra doce, então... É, pode ser isso, pode né? Pode ser. E o doce, então... Ah, eu gostei. Gostei muito. Mas tá muito Ai, que gostoso. Delícia comer os aquilo dois, com cara, sorvete. Muito bom, muito bom. Comer com Entendimento sorvete. Entendimento ali da moça também muito top. Muito Parabéns legal. É, então, ela foi muito gente boa. O espaço é um pouco pequenininho, mas tem umas mesas que eles colocam pra fora, né? Você pode sentar ali fora depois. É que começou a chover também, aí tem que tirar tudo, né? Mas... Ai, foi... valeu a experiência. Nossa, muito. Valeu muito a experiência. Uhum. Voltar? Não sei se eu volto. Não sei se eu comeria. Eu comeria o doce, acho. Talvez eu comeria os outros, aqueles outros é que sabores tem muito que sabor tem. Tem sabor pra experimentar? Tem, né? Tem bastante. Então, eu voltaria. Você voltaria? Eu voltaria. Eu voltaria pra comer o doce. Agora eu tenho que comer os outros, sabor. É. Eu tenho que comer os outros salgados pra ver se eu gosto. É porque como queijo, muito queijo assim, eu não. Ah, é igual nós falamos, tem mas muito eu quero, sabor lá então. É, no... mas eu quero, tem no Jockey também, tem uhum. aqui, esse daqui é no Pinheirinho, pertinho do Açaí, gente. Chegou, passou do Açaí, da linha verde, aí você já vira já, e aí já é esse, como que chama o mesmo lugar? Aqui é o, como que é, esqueci, cara. Tá escrito, eu filmei um pouquinho ali na frente, é uma mini galeria, né? É. Porque tem uma pizzaria... É tem Easy Mouse, né? Isso, Easy Mouse, né? Aham, é isso mesmo. É uma galeriazinha, assim, então... Easy Mouse, né? Passou, gente, passou o Açaí e já tá. Tá bom? Já vira. E aí tem uma mini galeriazinha aqui. Tem bastante coisinha, tem pizzaria, tem... É Casa China que tem ali? Tem. Ó aquele Mia. Mia, sei lá como chama. Ali? É Casa China, acho, né? É Casa China. Ó, tem Boticário aqui, ó. Tem várias lojinhas. E tem uma pizzaria bem legal aqui também, que eu sempre vejo uma galera aqui. Então, é isso, gente, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Nós vamos... Eu quero apresentar bastante coisa pra vocês. Isso daqui pra mim é uma novidade. Eu sei que tem no Shopping Jockey também. Quem sabe um dia, quando a gente for lá no Jockey, a gente prove... Outros sabores. Tem alguns lugares que a gente tem ido aqui em Curitiba que eu quero muito mostrar pra vocês. Então eu quero dar umas diquinhas de lugares pra vocês comerem, sabe? E... É, trago a criançada. A criançada acho que gosta, vai gostar muito disso daqui, uhum. né? É... Mas pra uma criancinha só comer, acho que é bastante. Ah, daí é bastante. É bastante, né? Dá pra você dividir com ela. Uhum. Gente, se inscreve no canal, deixa seu comentário... Comenta aí o que vocês quiserem. Se quiserem dar dica de algum lugar pra gente conhecer também, pode dar dica. É, a gente tendo dinheiro, a gente vai lá. Tá bom? Se inscreve no canal aí. Deixa um like no vídeo, gente. Deixa um deixa like pra nós nada, aí. Pra nós dá mó trabalho fazer um vídeo aí. É muito ruim você sair pra comer, né? É, a gente faz esse esforço aí, né? Mas é, a gente vem conhecer e mostra pra vocês também, né? Isso aí. É uma experiência nossa. E a nossa experiência a gente passa pra vocês. Tá ok? Um grande beijo pra todo mundo. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau. Tchau, é nóis. Tchau. Direto de Curitiba. Renata em Curitiba. Bruno em Curitiba.